Ô, Mai, quanto tempo que eu tenho para fazer a liberação do meu estoque? Entrou um pedido, é entregador B2W, qual que é o meu prazo, né? O cara, daqui 5 minutos ele já está batendo ali, como é que funciona? As pessoas ficaram. Isso foi o ponto que as pessoas ficaram com mais dúvida, né, Ale? Porque é diferente esse tipo de modalidade do que você ter combinado de levar no Correios ou um transportador passar para recolher. Para vocês entenderem, é o seguinte: quando o cliente faz um pedido, você vai ter que liberar o estoque. Você vai ter que dizer eu tenho esse item ou não. Essa liberação de estoque que vai me dar o ok para eu ir buscar um entregador. Então, até você me dar essa liberação de estoque, eu não vou trazer o entregador para bater na sua porta, porque eu nem sei se você está ali efetivamente com aquele item. Então, vamos lá. Quanto tempo você tem para fazer a liberação de estoque? O seu tempo, tá? Eu não te dou um limite hoje, mas por favor, é importante que você faça isso rápido, porque se você quer entregar no mesmo dia, poxa, ali dentro de 1 hora para liberar esse estoque é um período ok. Muito mais que isso, se a gente for trabalhar com aquilo que a gente está falando do horário que fecha a sua loja e tudo mais, ele começa a ser ruim, porque provavelmente você não vai conseguir entregar aquele pedido naquele dia. Então, tem que prestar muito. O que que acontece, para todo mundo ter na cabeça, o que que acontece com esse tipo de pedido? Você precisa estar muito mais ligado em tudo que está entrando, né? Em todo pedido que está caindo para você. Porque esse pedido, efetivamente, você tem que fazer no mesmo dia. Né? A gente muda aqueles 2 dias de expedição, não é mais isso, é hora. Né? Então é isso que tem que tomar cuidado, tá, galera? Então, pessoal, atenção redobrada, né? Vocês têm que ficar atentos aí aos pedidos efetivamente. Quem tem volume, vocês vão tratar fatalmente no começo do dia como um dia normal. E aí vocês vão, na triagem, vocês vão saber o que, que é entrega hoje ou não. E um ponto que a gente já aplicou em várias empresas, até a Vanessa que estava aí da mania, foi um ponto que a gente teve que aplicar, que eles precisavam de mais agilidade em um tratamento específico, era realmente criar uma pasta de passar na frente aquela pasta. Mas Ale, eu estou próximo do horário da coleta da Direct, posso segurar uma horinha e fazer esse pedido daqui 1 hora? Pode, a Maia acabou de falar. Agora, Ale, eu estou próximo das 4 horas da tarde, posso segurar 1 horinha e fazer esse pedido? Não. Então aí esse é o ponto que a gente vai ter que balancear, e se a entrega for sua, né, cara? Pô, eu vou sair todo dia para fazer entrega às 4 da tarde. Tá bom. Se o volume aumentar, veja a rota. A gente tá falando de 2 km, então é uma rota bem tranquila aí para fazer. Galera da quarentena aí faz de bike essa rota, aí aproveita, vai dar uma passeada, bota a máscara, bota a luvinha e bora Faz exercício, fazer a entrega álcool ali. em gel. Faz um exercício. Álcool em gel, é isso aí. Tá? E pessoal, é até uma brincadeira, mas é um ponto de agradar o cliente na entrega da vizinhança, você levar um álcool em gel para a pessoa que receber do outro lado poder também sair higienizada, é legal. Tipo assim, ó, antes de você pegar aqui, ó, aqui o pacote, tá tudo certo e tá guardadinho, para fazer.